Por muito diferente que seja este Natal, há coisas que não vão mudar. Comprou umas meias e a tia queria um pijama. Confundiu o roxo com o lilás e a idade do rapaz. A criança prefere uma bola e o jogo não dá na consola. Escolheu uma trotinete em vez de uma bicicleta. Mesmo que não consiga acertar, este ano vai ser mais fácil trocar. Procure este dístico. As compras que fizer agora poderão ser trocadas até 31 de janeiro. Mais tempo para comprar, mais tempo para trocar. Planeie o seu Natal com tempo. Cumpra as regras de segurança. Compre cuidando de todos.